Quero aproveitar a ocasião aqui e mandar um beijo para minha filha, que hoje completou 3 anos. Eu não estive com ela, estava trabalhando, e graças a Deus hoje eu fui premiado com um gol que é para ela, para Alice, minha filha, completou 3 anos. E sobre esse momento, é importante a gente estar jogando, ter uma equipe equilibrada, são muitos jogos, precisamos da consciência de todos, da preparação de todos, porque é assim que nós vamos evoluir, vamos chegar forte em todas as nossas competições.